aqui, Urubici aqui, fazendo essa última entrega. E a gente percebe que há quase 1000 pessoas aqui dentro do ginásio para levar essa roupa, levar esse calçado para casa, aproveitar o final do inverno. Então fica aqui o nosso agradecimento em nome da Polícia Civil, ao Almir e a todas as entidades que participaram. Esse término dessa campanha na tarde de hoje aqui, nessa cidade, com certeza vai trazer calor, vai trazer calçado, vai trazer humanidade a toda essa população tão carente que às vezes passa frio. E o excesso que nós temos dentro de casa, é nessa hora que nós devemos fazer a confraternização, fazer a irmandade, entregar para quem não tem nada. É o primeiro ano, mas gostei. Tá de parabéns, bem organizado, tudo bem, bem normal, bem legal mesmo.